Talvez por esta multiplicidade. Tenho carros de todas as marcas, ou de muitas marcas, todas não tenho, também de muitas marcas. Não faço grandes distinções ou não tenho grandes predileções por uma determinada marca ou determinado modelo. Alguns, muitos, têm algum valor sentimental porque de recordações de infância ou porque tive alguém na família com um carro igual ou porque já gostava daquele modelo quando era mais jovem ou por outro motivo qualquer, coleciono todos. Os microcarros, carros mais clássicos, coleciono na generalidade. Aos 12 anos, comecei a juntar dinheiro para comprar o meu primeiro carro em segunda mão no dia em que fizesse 18 e consegui. A minha paixão, além dos clássicos, são os Porsches. Comprei um Porsche 356 em segunda mão aos 18 anos, no dia em que fiz 18 anos, com o dinheiro que vinha a juntar já desde os 10 ou 12. Aproveitei alguns carros de família, tenho ainda ali um que era do meu avô, que é um carro que eu guardo uma certa recordação porque na brincadeira digo que foi o primeiro carro que eu conduzi com 5 anos, não é verdade, existe uma fotografia em que eu estou ao colo do meu avô, agarrado ao volante, não é? Por graça digo que foi o primeiro carro que eu conduzi aos 5 anos, que é um Overland. Depois, mais tarde, para aí com 22, comecei com os Cooper S, com os 3S, e depois, talvez, por volta dos meus 30 anos, comecei realmente a colecionar clássicos. Não é? Eu sou José Miro, tenho 77 anos, coleciono automóveis, clássicos. De uma maneira geral, não estava direcionado para nenhuma marca, nem para nenhum modelo. Comprava conforme as oportunidades, e comprando, porque, enfim, quando somos mais novos, o dinheiro também não abunda, não é? De maneira que quando havia uma oportunidade, comprava e fui juntando. Talvez por esta multiplicidade, tenho carros de todas as marcas, ou de muitas marcas, todas não tenho, também de muitas marcas. Não faço grandes distinções ou não tenho grandes predileções por uma determinada marca ou determinado modelo. Alguns, muitos, têm algum valor sentimental porque de recordações de infância ou porque tive alguém na família com um carro igual ou porque já gostava daquele modelo quando era mais jovem ou por outro motivo qualquer, coleciono todos. Os microcarros, carros mais clássicos, coleciono na generalidade. Eu conduzo todos estão a andar, alguns realmente dão mais gozo que outros, não é? Mas, de uma maneira geral, a paixão é uma paixão por todos. Às vezes adapto-os às provas, às concentrações, aos encontros, aos dias. Gosto de guiar os Mercedes, gosto de guiar os Porsches. E depois tenho uns outros que têm uma condução realmente simpática. Os Fords, não é? Também gosto muito de conduzir os V8s. Tenho ali um Allard, gosto muito de conduzir também. E se for para outros tipos, gosto muito do Citroën, da chamada arrastadeira. Costumo ir com ela de 5 em 5 anos à Academia da Citroën Alemã. Tenho um Citroën de 2 cavalos em que de 2 em 2 anos vou às concentrações mundiais. A última foi na Croácia, a penúltima foi na Polónia e costumamos ir 4 gerações. Eu, a minha mulher, a minha filha e a minha neta. Toda a gente se admira como é que eu, com 2 cavalos, vou para a Polónia, vou para a Checoslováquia, para a República Checa, enfim, para a Croácia, etc. Mas vou. E digo-lhe que é um carro sensacional, que se porta sempre muito bem. Em todas estas viagens só me lembro de uma avaria,
numa hora de ponta à entrada de Florença, uma avaria simples que foi uma bobina, substituí na hora ali 5 ou 10 minutos, muito rapidamente. Ele nasce Metropolitan, que é um dos sobreviventes do naufrágio do navio chamado Hildebrandt. Num dia de nevoeiro, tracou em cima das rochas da Boca do Inferno e, portanto, vinha com esses carros. Foi na altura do conflito do canal, que havia o conflito, não se podia atravessar o canal de Suez, conflito de Suez. Aí ele vinha dar a volta aqui pela nossa costa, com carros no porão, que ainda não havia contentores, e poucos se salvaram. Um deles é este exemplar que eu aqui tenho, que apanhei, comprei num secateiro em muito mau estado. Tinham sido carros feitos por encomenda, creio que por uns 100 caras, uns 150, e salvaram-se talvez para uns 50, não sei, não me lembro. Recordo-me que nessa altura eu teria os meus 12 anos e as famílias em Lisboa e nos arredores, aos domingos faziam passeios ao guincho, à Boca do Inferno, precisamente para ver durante meses o mar a desmantelar o barco e a tirar com os carros para a água, enfim, poucos se salvaram. Não é? Tive um acidente que há uns anos, nas 500 milhas Chaves-Vila Moura, em que na Serra da Gralheira, numa descida bastante acentuada, me faltaram os travões completamente, num carro americano, três velocidades, neste caso, concretamente um Ford Custom Line. Pronto, e os travões foram as rochas, não é? As rochas, porque de um lado tinha um abismo que ia parar um rio e do outro lado tinha pedras, não é? Que optei para as pedras. Esta paixão dos microcarros surgiu já um bocado mais tarde, porque se calhar estava um bocadinho farto de carros grandes e comecei a achar piada aos mais pequenos. Comecei por comprar um Google Mobile, depois o Masha Smith, depois o Saab e pronto, depois fui comprando microcarros à medida que fui descobrindo, fui encontrando. O célebre Rabanete, que é um carro de uma marca alemã, é um pós-guerra, tem um motor ILO, os motores ILO no pós-guerra davam para tudo, desde os motores de rega até motorizadas, e este carro tem um motor ILO. Não tem marcha atrás, curiosamente no livrete tem escrita a palavra limousine. É um carro muito levezinho, em alumínio. Ficou conhecido em Portugal por Rabanete porque a marca é muito difícil de pronunciar em alemão e as pessoas, como eles só vinham brancos, uns brancos e vermelhos, e outros vermelhos, à boa maneira portuguesa, ficaram alcunhados pelos Rabanetes. Aquele carro oferecia a mim próprio no dia em que fiz 50 anos. Estava em mau estado e depois mandei-o restaurar. E no restauro descobrimos que tinha por baixo uma placa em bronze com o cadastro do carro, ou seja, está lá escrito o índice Arauz, número não sei quantos, portanto o carro está restado. E no emblema também, da frente, depois de descravado, está o mesmo número. De maneira que é o que se sabe. Por acaso, em tempos tive para fazer, para aprofundar a averiguação, porque já vi alguns que foi num modelo igual que a Rainha Isabel aprendeu a conduzir. Bem, nada me diz que foi este, que havia vários com certeza na casa real inglesa do mesmo modelo. Simplesmente não aprofundei a questão, não faço a mínima ideia se foi neste ou se foi noutro qualquer, mas este carro foi da casa real, realmente. Foi portanto, o presente que eu dei a mim próprio de aniversário quando fiz 50 anos. Depois mandei-o restaurar e está com um restauro ótimo, que está impecável ainda. Não, nunca fui muito sonhador em ter um carro A, B ou C na coleção. Quer dizer, vou comprando à medida que vou gostando. Sonho. Com esta idade já não tenho assim grandes sonhos. Né? Talvez agora selecione mais os carros. Naquela altura, se calhar, gostava de todos. Agora selecione mais, não é? Recordo-me que, nas alturas de liceu, depois, 9 anos, 10 anos, fazia corridas com Dicky Toys. Lembro-me até de alguns que tive,
e que estavam associados aos campeões da altura, não é? Lembro-me de um Ferrari, lembro-me de um Mercedes, que fazíamos corridas nos lancios dos passeios, não é? O Mercedes foi na altura do Sterling Moss, se não me engano. Aliás, tenho aqui um carro muito interessante, que é aquele Buick que eu tenho ali, que foi o Buick que deu a volta de honra com o Sterling Moss, isto comprovado nas revistas, nos jornais, a volta de honra no Porto, quando ele ganhou o circuito da Boa Vista. Tenho aí esse carro onde ele, com fotografias, onde ele vai em pé com a coroa de louros na parte de trás, no banco de trás. O maior desafio começa pelo gosto. Depois é vencer as dificuldades que há com as manutenções, a dificuldade de arranjar pessoal à altura, porque cada vez há menos, os mais velhos, que são as pessoas que conhecem melhor esses carros, este tipo de carros, vão deixando de trabalhar ou vão desaparecendo. E os novos, aparecem alguns, mas muito poucos, porque agora querem a eletrónica e tudo o que seja facilitado e mais fácil, não é? Não é que aí é onde encontro os maiores desafios, é procurar as pessoas certas. Quando da aquisição, que se rodeie de pessoas que realmente conheçam carros, não só na parte da mecânica, como da pintura, como da chapa, e comprarem, se possível, carros bem restaurados já. Se quiserem, porque há muitos e agora cada vez têm aparecido mais, e acho imensa piada, curiosos que compram carros em muito mau estado e eles próprios os reconstruem, não é? Pode demorar muito tempo, mas reconstruem e depois, no fim, é quase como se tivessem ganho um grande troféu porque conseguiram, e a partir daí começam a tomar o gosto, e eu conheço alguns que começaram por restaurar um carro por hobby e tomaram o gosto, e neste momento se calhar já têm dois ou três ou quatro restaurados por eles próprios, não é? E com a facilidade que há das informações nas internets e não sei o quê, conseguem pô-los quase originais, não é? São desafios atuais e interessantes, não é?